Já conseguiu parar de se admirar? Ah, já. Parece que o tradutor do anel funciona bem. A sua máscara aparecerá quando precisar proteger sua identidade. Não precisa dela em Ua. Um peixe falante? Na verdade, eu sou o Shudariano. Nosso DNA é semelhante às espécies ictiológicas de seu planeta. Eu sou o Tomahe, lanterna do setor 2813, Larte. 80.012 galáxias e 2,34 milhões de espécies. Como é que eu sei disso? É o processo de indução. Ele ativa as funções superiores do anel, inclusive um banco de dados atualizado. Aliás, nossa curiosidade era enorme, pois o processo nunca foi tentado numa espécie tão jovem como a humana. Como você é o primeiro escolhido, estou aqui para lhe dar as boas-vindas.